Ah, bom. Quem será? Porque não tinha telefone portátil? Ah, abre a porta. Tá ali o Raul com cara fechada. E aí, com certeza, lembrou a briga do dia, deve ter dito, não consegui digerir essa história, eu acho isso muito ruim, você me traiu, enfim, alguma coisa dentro dessa história. E eu, na verdade, não te reconheço como patrão. Alguma coisa assim, porque eu não me lembro, né? Só sei que eu fiquei lá pensando, puta, minha noite está fodida agora. Aí tirou uma cocaína, né? Mas uma quantidade apreciável. E fez uma fileira impressionante. Fez uma para ele, fez uma para mim. Ele me disse, quero saber se você tem direito de ser meu patrão. Eu tinha o direito de ser o patrão dele. O time dizia, você faz mal à música brasileira porque você se acha mais importante que os artistas. Outros momentos, o time dizia, graças a Deus. Quando o Chega de Saudade estava pronto, eu peguei o acetato, botei lá o disco, fiz meu discurso, que é isso, revolucionário, não sei o quê, papapá, papapá. Tá, tá tocando. O gerente de vendas chega lá, tira o braço, né? Pega isso, joga no chão e diz, isso, meu filho, é música pra viado. Ela disse, pai, eu tenho uma boa notícia, eu vou ser cantora. Aí o pai baixou o jornal, disse, ficou olhando para a filha, né? Ele disse, quer dizer que você vai ser puta? Procura o jovem. Volta aqui, se tiver o jovem, né, aí, Liz, com essa cara suando, palha. E por meses eu achei que o Tom era gigolô. Uma história maravilhosa, porque aí não tem mais música, não tem mais nada. Só que tem é vida.